Fala galera, aqui quem fala é o Yami, trazendo pra vocês mais um vídeo de Guild Origins. Desta vez eu estou aqui com o deck pra poder farmar o Yami Merit, o evento que todo mundo tava esperando aí, chegada do Deus Egípcio. Deixa eu voltar aqui, cadê? Liberte o Deus Egípcio, o retorno de Yami Merit. Nada demais, cadê detalhe? Vamos ver se vai aparecer algum card. Ah, tá aqui ó. Recebeu fragmentos, isso aí a gente já conhece. A derrotar Merrick do nível 50 começará a partir do dia 12, 14 horas, você poderá obter o card dos egípcios Dragon Lord Ra. Então a gente clica aqui, ó, prismático. Vamos ver como é que vai ser. 200 pontos para quem não tem o Merrick, libera. Uma coisinha aqui do mangá. O segundo Lava Golem. O primeiro a gente libera quando a gente destrava o Merrick. E a gente pode conseguir mais um se a gente chegar a uma certa quantia de pontos aí. Card ZX. Esse cardzinho aqui que é usado para invocar tanto o Ra, tanto o Slifer e o Obelisco. Vamos lá. Deck de farm simples. Botei o Rei do Pântano. Eu poderia ter botado dois Ojamas azul, mas como não tinha, eu botei um só. Fera Rei do Pântano. Basicamente um deck de Ojama com polimerização. Deixei dois Ojamópolis aqui para poder vir logo. Poderia ter botado um card para poder comprar rápido. Esse card aqui que eu pago 800 pontos de vida mostra as quatro primeiras cartas do meu deck. E se for monstro eu posso invocar, de nível 3 ou menos, claro. Deixei Cavaleiro Ojama. E um Rei Ojama para fusão. Então tá aí. Cadê? Vassalo. Se tem Vassalo, tem Ataque Unido. Passagem Secreta. Reiniciar, que eu tô usando. Então vamos lá. Já vi uma galera usando esse deck. Já tem alguns desses cards. Eu só quero o Discípulo de Ra e o Escavação da Pedra Mágica, porque todos os outros eu já tenho. Então vamos lá. Merrick nível 40. Meu Deus egípcio ressuscita eternamente, contemple o seu poder. Gulha de lava besta mascarada. É, teve uma hora que eu fui enfrentar ele que aí já apareceu a animação do Ra, já fiquei doido já. Até dei um susto na galera aqui em casa. Então bora lá. Esse deck é bem consistente, a não ser que... não sei que venha uma carta que não seja muito boa na tua mão, mas tá aí. Não vou usar a habilidade de reiniciar, que eu tô com a Fera Rei do Pântano aqui, já vou invocar logo o primeiro Ojama. Eu travo já dois lugares ali da... vou usar minha polimerização prismática, que eu peguei no mercado antes que ela vá embora. É isso, se a mão não vir muito boa, não vai dar pra poder farmar não, mas fora isso... se a mão vir tranquila, é GG. Então, vamos botar aqui o Cavaleiro Ojama em modo de defesa. Vou travar aqui duas homens dele. Deixar o Jamópolis equilibrado pra baixo. Então agora é só ir administrando até o final. Não é bom invocar a outra fusão agora, porque ele pode acabar invocando o Lava Golha no seu campo. Então a gente vai passando até os últimos turnos, vai guardando os cards. Pronto, aí minhas duas polimerizações já estão na mão. Aí já no amarelo. Rapidinho. É a máscara da mão de suave nesse deck dele, agora eu não lembro. Rapidão. Fera Rei do Pântano. Vou substituir essa carta aqui. Pra não ficar com card na mão.
Vassalo tá aí. Tem um momento tudo tranquilo, tranquilo, leba. Mais um jama. Deixa essa pulverização guardada aqui. Lembrando que tanto faz o cavaleiro jama ou jama rei. Então bora lá. Jama negro, tô com os três jamas na mão. Vamos seguir embora. É, a fera rei do pântano também serve pra poder invocar o rei Ojama. O rei, que precisa dos três, o outro não. Deixa esse ataque mudo aqui, que eu não passo meu limite de card na mão. Flechas antimágica, que é a carta muito útil aqui que a gente vai precisar. Passagem secreta, isso aqui é o que? A polarização. Pequenido, vou deixar essa passagem secreta aqui no cantinho. Nada muito demorado, no outro evento foi tenso para poder farmar ele. O gema azul. Vou jogar esse gema azul fora porque eu não vou usar. Mas o gema azul é bom. Você pode botar ele em modo de defesa e depois que ele for destruído, filho, você pode pegar dois outros e colocar no teu campo. Essa carta de habitação também é ótima. Descarte um card. Vou descartar a habitação que eu não vou usar agora. Meu último card agora. Tá punido. Eu vou virar o Jamópolis. Passo meu Jamão pra posição de ataque. Vou usar a polimerização. Vou trazer meu Ojama Rei. Minto, aquele card lá de matéria fusão que eu joguei fora, ele serve apenas pro cavaleiro Ojama. Pro Ojama Rei não serve. Ele, ó, pede verde, amarelo e o negro. Então, mas vamos lá. Você. Vassalo, passagem secreta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Passagem secreta. Ataque unido. Mais um ataque unido. Lembrando que esse não é o único deck que estão usando para poder farmar o Yami Mary. Mudar a fase de batalha. Ativou? Ativa. Ativa a flecha antimágica, não esquece. Ataque direto. Mais de 10 mil de dano, tá aí. Yami Mary. Vou salvar essa reprise, deixando aqui guardadinho. Nunca é demais. Vamos ver a minha recompensa. Vou adicionar uma musiquinha. Cadê o próximo? Aí, ó. 8 mil. Claro que eu fiz 8 mil porque eu botei um card prismático. Aí tá aí, ó, o card que eu tava querendo, do Cibulo de Ra. Cadê o card prismático? Ele dá 200 pontos a mais. Então daí, ó, 7.800. Se você tiver uma polimerizaçãozinha prismática aí, ou ataque unido, alguma outra coisa aí, você vai fazer os 8 mil certinho. Tá aí os cards do... Eu tava querendo esse card aqui também. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram, se inscrevam. E em breve eu vou ver se tem mais algum outro deck bem consistente aí. Ou que seja bem útil da galera ter aí. E vou trazer pra vocês. Então aí. Deck, vou deixar aqui do lado. Dá uma olhadinha na descrição. Dá uma olhada no canal, se inscreve. E eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Fui.